In the sweet by and by, we shall meet on that beach. Just worship the Lord in your spirit now. In the sweet by and by, we shall meet. That despised church, hard going, but we'll meet someday. To our bountiful Father, we will offer our tribute of praise for the glory gift of His love and the blessings that hallow our with the Lord's despised few. By faith I choose in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. There's a land that is just worshiping. This is the worship. Faith, I can see. By faith, I make my choice. Oh, there waits. I see all the Lord over there, Brother George, Brother Seward, all the saints. Us a dwelling place there. Yes, Lord. The sweet, her dad, Howard, Edward, all the old sainted friends who tucked away back under a long time ago. In the sweet, yes, Lord. One of the first things was the church began to organize themselves. E uma das primeiras coisas que a igreja fez, começou a organizar a si mesma. The organization was the Catholic Church, and then come the Lutheran Church. A primeira organização foi a Igreja Católica. Então veio a Igreja Luterana. As in the Catholic Church to make it an organization. Quando eles se organizaram na Igreja Católica para fazê-la uma organização, one day there was a cry, the Philistines is on thee, Samson. Um dia houve um grito, os filisteus vêm sobre ti, Sansão. Samson broke the cords of the bounds of the Catholic Church, and Martin Luther came forth. Amen. With the organization. E Sansão quebrou as cordas da atadura da Igreja Católica. E Martim Lutero saiu com a organização. They bound the church with another cord, as Delilah did. Então eles ataram a igreja com uma outra corda, como Dalila fez. Again, instead of having God call men who were called by the Holy Spirit. E eles começaram, ao invés de ter homens chamados por Deus, homens que fossem chamados pelo Espírito Santo. Their ABCs, but they know Christ. Possivelmente não sabiam seu abecedário, porém eles conheciam a Cristo. Then the church got stylish and fashioned after the political speakers. Então a igreja se tornou elegante e modelada segundo os oradores políticos. And they had to give their preachers doctor's degree. Everybody had to be a doctor of divinity. E eles tinham que dar aos seus pregadores grau de doutor. Todos tinham que ser um doutor em divindade. Lord, to bind the church. E isso foi uma outra coisa que atou a igreja. Study. Each seminary tries to produce a better scholar. Os homens saem e estudam. Cada seminário tenta produzir um estudante melhor. So that their churches can brag. Our pastor is a doctor of divinity. Para que, desta forma, suas igrejas possam vangloriar-se. Nosso pastor é um doutor em divindade. Do
one trying to have more knowledge than the other. E o que eles fazem? Um tenta ter mais conhecimento do que o outro. Well, that doesn't mean anything in the sight of God. Bem, isso não significa nada aos olhos de Deus. And there's no need for any man to try to take his worldly knowledge and ever please God with it. E não há nenhuma necessidade para que nenhum homem tente tomar seu conhecimento mundano e alguma vez agradar a Deus com isto. Abomination in the sight of God. E isto é uma denominação aos olhos de Deus. You'll never please God with the worldly ambitions and knowledge because it's enmity to God, says the Scripture. Você nunca agradará a Deus com as ambições mundanas e conhecimento, porque é inimizade para Deus, diz a Escritura. He cannot do it. Ele não pode fazer isto. And each one tries to have all the knowledge. E cada um tenta ter todo o conhecimento. They know just what to do and the words to say. Eles sabem exatamente o que fazer e as palavras a dizer. Just a political speech instead of a powerfully demonstrated Holy Spirit message that sinks to the heart of man and discovers the sin. Isto somente se torna uma oratória política ao invés de uma mensagem demonstração de poder do Espírito Santo que aprofunda nos corações dos homens e revela o pecado. Trained for political talks. We don't need that. Eles são treinados para discursos políticos e nós não necessitamos disso. Paul said the word come to us not only of the gospel in word only, but through the power and the manifestation of the Holy Ghost. Paulo disse, a palavra nos veio não somente o Evangelho, em palavra somente, porém pelo poder e pela manifestação do Espírito Santo. Gospel. Demonstrating the powers of the Holy Ghost. Aquilo trouxe o Evangelho demonstrando os poderes do Espírito Santo. All these men go off to seminaries and they learn great education. Porém, todos estes homens saem para os seminários e eles aprendem grande educação. Stand before the people, how they must present themselves. Como eles devem permanecer perante as pessoas, como eles devem se apresentar. How they must dress and how they must act. They should never use the wrong grammar. Como eles devem se vestir e como eles devem atuar, eles nunca devem usar a gramática errada. Now that's all right for a political speech. But we're not after the enchanting words of man. Agora isso está bem para uma oratória política, porém nós não estamos atrás dos encantos das palavras de homens. Paul said the gospel of our preach didn't come like that. It come through the renewing of the Holy Ghost and the power of demonstration. Paulo disse, o evangelho que eu prego não veio daquela maneira, porém veio através da restauração do Espírito Santo e do poder de demonstrações. Come by a right form speech. That your wisdom would be, or your trust would be in the wisdom of man. Não vem por uma oratória feita corretamente para que sua sabedoria esteja ou sua confiança esteja na sabedoria do homem. Through the demonstrations of the power of the risen Christ. Porém, isto vem através das demonstrações do poder do Cristo ressuscitado. Esse é o Evangelho. Him in the power of his resurrection. Para conhecê-lo no poder da sua ressurreição. He's a little smarter than the other man. Cada um tenta pensar que ele é um pouquinho mais inteligente do que o outro. Denomination, the Methodists will say, we got the smartest man. Cada denominação, os metodistas dirão, nós temos um homem mais inteligente. The Baptists will say, and the Church of Christ, and so forth. We're the smartest. Os batistas dirão, e a Igreja de Cristo, e assim por diante, todos eles, nós somos os mais inteligentes. Our people, we don't let just the ordinary man go out and preach the gospel. Nosso povo, nós não deixamos somente um homem comum ir pregar o Evangelho. Handpick 'em. Porém, eles o selecionam com cuidado. Oh, God have mercy. Handpick 'em. Oh, Deus, tem misericórdia. Os selecionam com cuidado.
If they're indoctrinated with their certain doctrine, then they put them in the church. Se eles estão doutrinados com certa doutrina, então eles os põem na igreja. God can't touch him in no way. Deus não pode tocar nisto em nenhuma maneira. I want somebody to preach to me that's been handpicked by the Holy Ghost. Eu desejo alguém que pregue para mim, que tenha sido selecionado com cuidado pelo Espírito Santo. God has raised up, not picked by man or denomination. Que Deus tenha levantado, não selecionado pelo homem ou denominações. They say, oh, we know all about it. Todo conhecimento, eles dizem, nós conhecemos tudo a respeito disso. And some of them doesn't know the first alphabet of the Holy Spirit. They deny it. E alguns deles não sabem o primeiro alfabeto do Espírito Santo. Eles negam isso. A book I read one day in California about 10 years ago. Isto me lembra de um pequeno livro que eu li um dia na Califórnia, por volta de 10 anos atrás. I picked it up in an old bookstore. I forget who was the author. Eu peguei em uma velha livraria. Eu esqueci quem era o autor. Just a little 10-cent book. But it had some good sense to it. Though it seemed jokingly and cunningly. Somente um pequeno livro de 10 centavos. Porém, ele tinha algum bom sentido nisto, ainda que ele parecesse que fosse por brincadeira e disfarçadamente. Something in there that sounded like God to me. Porém, eu encontrei algo ali dentro que pareceu como Deus para mim. One of the little stories started out like this. E uma dessas pequenas histórias começava desta maneira. One morning in a great chicken pen, there was a certain little rooster that thought he had all the knowledge that there was to be known. Numa manhã, num grande galinheiro, havia um certo pequeno galo que pensava que ele tinha todo o conhecimento que havia para se saber. So he flies up on a box and beat his little bill against the box 4 or 5 times, threw back his little head and crowed like you never heard a rooster crow. De forma que ele voou sobre uma caixa e bateu seu pequeno bico na caixa 4 ou 5 vezes, moveu para trás a sua pequena cabeça e cantou como você nunca ouviu um galo cantar. And the others, he attracted their attention. E os outros, ele atraiu a atenção deles. He said, ladies and gentlemen of this chicken pen, E ele disse, damas e cavalheiros deste galinheiro, I would like to speak to you all this morning on some great educational program we have just designed. eu gostaria de falar a todos vocês nesta manhã sobre algum grande programa educacional que nós temos recentemente designado. That I have required a lot of knowledge in my studying as he pulled his little glasses over his bill. Disse, eu tenho exigido muito conhecimento em meus estudos, quando ele puxou seus pequenos óculos sobre seu bico. He said, I have decided that we chickens can better ourselves by more knowledge. E ele disse, eu tenho decidido que nós galos podemos melhorar a nós mesmos através de mais conhecimento. I can tell you that if we will dig and work in a certain pen or hole, we'll find a certain vitamin that'll make us crow better, prettier feathers. Portanto, eu lhes poderei dizer que onde, se nós cavarmos e trabalharmos um certo curral ou buraco, nós encontraremos uma certa vitamina que nos fará cantar melhor, penas mais bonitas. And I can tell you how we can better ourselves in many different ways. E eu lhes posso dizer como nós podemos melhorar a nós mesmos em muitas diferentes maneiras. The little red combs, they just cackled and said, isn't he a darling? E as franguinhas com suas cristinhas vermelhas, elas somente cacarejavam e diziam, não é ele um amor? And they certainly admired him. E elas certamente o admiravam. He is such a brilliant rooster. Ele é um galo tão brilhante. Reminds me of some of these here seminary preachers. Me lembro de alguns desses pregadores de seminário aqui. Such a brilliant man. Um homem tão brilhante. Now, the rest of the chickens, we all ought to go with him. Não há necessidade de nós ficarmos à toa com o restante do galinheiro. Nós todos deveríamos ir com ele. The little fellow got his speech finished. There was another little chicken that didn't have such bright feathers. Bem, antes do pequeno sujeito chegar a encerrar a sua palestra, houve um outro pequeno galo que não tinha penas tão brilhantes. I'm running in from the rest of the chicken yard and said, boys, just a minute.
vindo correndo do resto do galinheiro, e disse: rapazes, só um minuto. I just heard the latest bulletin on the radio. Eu acabei de ouvir o último boletim no rádio. Chickens went up 4 cents on the pound. We're all going to the slaughter tomorrow. O frango subiu 4 centavos por libra. Nós todos iremos ao matadouro amanhã. What knowledge going to do? Que bem irá o seu conhecimento lhe fazer? Knowledge that we can accumulate. What good does it do? We're a 6 foot of dirt. Irmão, todo conhecimento que nós possamos acumular, que bem isso faz? Nós somos 6 pés de terra. All dying by inches and by minutes. Nós todos estamos morrendo às polegadas e aos minutos. Our knowledge means nothing. Nosso conhecimento não significa nada. Him. Nós desejamos conhecê-lo, But they do that. porém eles fazem isso. Remarking some time ago about a certain little canary. Como eu estava comentando há algum tempo atrás acerca de um certo canarinho. All the knowledge that needs to be known. E ele pensava que ele sabia todo o conhecimento que necessita ser conhecido. Knows so much that he could tell all the rest of the canaries about the human being. E conhecia tanto que ele podia dizer a todo o restante dos canários acerca dos seres humanos. Then he begins to speak about the human being. Know all about it. Assim ele voa para a parte de cima na sua gaiola e começa a falar a respeito do ser humano, como ele conhecia tudo acerca deles. A professor from Purdue walked up and began to speak some high, polished words to him. E subitamente um professor de Purdue veio e começou a falar algumas palavras altamente polidas para ele. And the little fellow batted his eyes and turned his head. E o pequeno companheiro piscou seus olhos e virou a cabeça. He had eyes, he could see the professor. Agora, ele tinha olhos, ele podia ver o professor. He had ears, he could hear him. Ele tinha ouvidos, ele podia ouvi-lo. But of course he didn't know what he was talking about. Porém, naturalmente, ele não sabia o que ele estava falando. Why? He's got a canary brain. Por quê? Ele tem o cérebro de um canário. Bird brain. That's all he... Ele é somente um cérebro de pássaro. É só isso que ele tem. He hasn't got a human brain, so he can't think like human beings. Ele não tem o cérebro humano, de forma que ele não pode pensar como seres humanos. And neither can a human being think like God. E nem pode ser humano pensar como Deus. For human, all the worldly knowledge is no more than a canary brain. Você é um humano e todo conhecimento mundano não é mais do que um cérebro de canário. All you do, you just hurt yourself with it. Tudo que você faça, você somente fere a si mesmo com isso. Got to have the mind of Christ. Você tem que ter a mente de Cristo. Reason people go and join organizations and substitute a handshake instead of the new birth, they're trying to bypass the new birth. A razão que as pessoas vão e se unem a uma organização e substituem um aperto de mão ao invés do novo nascimento, eles estão tentando se desviar do novo nascimento. They don't want the new birth. Eles não desejam o novo nascimento. And they know we teach it in the Bible, so they want to substitute something for it. E eles sabem que nós ensinamos isto na Bíblia, de forma que eles desejam substituir isto por algo. Pentecostal people are just as bad, trying to substitute something. E o povo pentecostal não está menos ruim, tentando substituir algo. Class. It must be just so classy. Eles desejam isto em distinção. Isto deve ser exatamente bem distinto. We'll shake hands and join the church and be sprinkled or baptized or something. Nós daremos um aperto de mão e nos uniremos à igreja e seremos aspergidos ou batizados ou algo assim. They're afraid of the new birth. Eles têm medo do novo nascimento. I sometimes believe the Branham Tabernacle's getting afraid of it. Eu algumas vezes creio que o tabernáculo Branham está ficando com medo disto. Oh no, that a birth, I don't care where it is or whereabouts, it's a mess. Agora nós todos sabemos que um nascimento, eu não me importo onde está, ou em que lugar, ou perto de quê, é uma sujeira. If a baby's born on a shuck pile, on a hard floor, or in a pink decorated hospital room, it's a mess anyhow. Se um bebê nasce numa pilha de vagem, ou num chão duro,
ou numa sala de hospital decorado de cor-de-rosa, é uma sujeira de qualquer maneira. A birth of a calf, birth of anything else is a mess. Um nascimento de um bezerro, o nascimento de qualquer outra coisa é uma sujeira. Birth is nothing less than a mess. E o novo nascimento não é nada menos do que uma sujeira. But people so spicy. Porém, as pessoas estão tão engomadas. We'll go over where they shake hands. We'll go over where they don't bawl and cry and beat on the altar and cry out. Nós iremos aonde eles apertem as mãos. Nós iremos aonde eles não gritem, chorem e batam no altar e implorem. You want to be too human? Você deseja ser tão humano? What we need is birth, dying out to bring forth life. O que nós necessitamos é de nascimento, morrendo completamente para trazer a vida. An old potato, a sweet potato. You take that potato and put it in the ground. Uma semente, uma velha batata, uma batata semente. Você toma aquela batata e a põe na terra. You can have new potatoes. That old potato has to rot. Até que você possa ter novas batatas, aquela velha batata tem que apodrecer. Cannot produce new life until it's rot. O milho não pode produzir nova vida até que ele esteja apodrecido. A woman can never have new birth until their intellectuals and their own self is rotten, dead. E o homem ou a mulher nunca podem ter um novo nascimento até que seus intelectos e seu próprio ego estejam podres, mortos. Die at the altar and scream, get all messed up till a place of starch gets out of your collar and you're born again by the Spirit. Morram completamente no altar e gritando, fiquem tão sujos a ponto que a dureza saia fora do seu colarinho e você nasça de novo pelo Espírito de Deus. I don't care if you swallow, speak in tongues, jump up and down, stop like a chicken with his head off. You're bringing forth new life. Eu não me importo se você berra, fala em línguas, pula para cima e para baixo, se bate como um frango sem cabeça, você está trazendo nova vida. But we substituted something for it. We want the classical way. Sure. Porém, nós substituímos isto por algo. Nós desejamos a maneira clássica, certamente. Friday, wife and I was going to the store. O outro dia, sexta-feira, minha esposa e eu estávamos indo ao armazém. I don't mean to harp on this. Não é de minha intenção repetir sobre isto. As we went down the street, I just kept turning my head one way for the other, naked. Porém, enquanto nós íamos pela rua, eu somente mantive virando a minha cabeça de um lado para o outro, mulheres nuas. I promised God when I was a blind man, if He'd heal my eyes, I'd look at the thing that's right. Eu prometi a Deus, quando eu era um homem cego, que se Ele curasse meus olhos, eu olharia na coisa que fosse correta. The cross hanging in my car. E eu mantenho uma pequena cruz pendurada em meu carro. When I see such as that, I'll look at the cross and say, oh God, that's my refuge. As I looked at the cross, Quando eu vejo tais coisas como aquela, eu olho para a cruz e digo, oh Deus, esse é o meu refúgio. Enquanto eu olho na cruz, I've seen those women, eu tenho visto aquelas mulheres. and we haven't seen one woman today that's got on a skirt. Meda disse, nós não temos visto nenhuma mulher hoje que estivesse vestida com uma saia. And she said, Bill, look at that woman there with those little straps around the top of her body. E ela disse, Billy, olha aquela mulher ali com aquelas pequenas tiras em volta da parte de cima de seu corpo. You mean to tell me that woman don't know that's wrong? E disse, você quer dizer para mim que aquela mulher não sabe que isso é errado? She doesn't know it's wrong, then she's out of her right mind. Disse, se ela não sabe que é errado, então ela está fora de si. I said, just a minute, honey. She is an American. She does as the Americans do. Eu disse, só um minuto, querida. Ela é uma americana. Ela faz como os americanos fazem. I was in Finland not long ago, sweetheart. Eu disse, eu estava na Finlândia não há muito tempo atrás, querida. In there, to a man that set me down, Dr. Munyon. E eu fui questionado ali por um homem que me fez sentar, o Dr. Manine. We were going to the health bath, what's called the sauna. E nós estávamos indo para o banho de saúde, que é chamado de sauna. And they take me in and pour hot water on hot rock, and it just sweats you. E eles pegavam e lhe derramavam água quente em cima,
ou água sobre rochas quentes, e isto somente lhe faz suar. in ice water and then back out. E então eles fazem você pular numa água gelada e então sai de novo. Then you take you into a room E então você entra num quarto and there are women who scrub the man and them naked, send them back into the pool. e há enfermeiras ali dentro, mulheres que esfregam os homens e eles nus. Eu os envia de volta na piscina. I wouldn't go in. Eu não entrei. I said, Dr. Manina, that's wrong. E eu disse, Dr. Manini, isso é errado. He said, all right then, Reverend Branham, that's wrong. Ele disse, está bem então, reverendo Branham, isso é errado. I told American doctors that'll strip a woman naked and lay her on the table and examine every sex organ she's got. Então, e os seus médicos americanos que deixam uma mulher nua e a colocam na mesa e examinam todo o órgão sexual que ela tem? She's in the hospital. E as suas enfermeiras nos hospitais? I said, excuse me, Brother Manina, you're right. Eu disse, me perdoe, irmão Manini, você está certo. What is it? It's custom. O que é isso? Isso são costumes. When I was in Paris, I could hardly believe it. That the urinals for both men and women were the same one. Quando eu estava em Paris, eu dificilmente pude crer nisso, que os mictórios para homens e mulheres eram os mesmos. I couldn't understand that the restrooms was on the side of the street for both male and female. Eu não podia entender isto, que o banheiro era do lado da rua para ambos, masculino e feminino. I couldn't believe that when women went to the beach to go swimming, a boy and his sweetheart, Eu não podia crer que quando uma mulher ia para a praia para nadar, um rapaz e sua namorada, restrooms, they just took all the clothes to the last garment, then turned their backs and put on a little strap and went swimming, but it's so. eles não tinham sala para se trocar. Eles somente tiravam todas as suas roupas até a última peça. Então viravam suas costas e vestiam uma pequena tira e iam nadar. Porém, isso é assim. Attention to it. It's a custom of France. Eles não davam nenhuma atenção a isto. Isto é um costume da França. Women and men, young and old, no clothes at all, walking through the prairie. Na África, mulheres e homens, jovens e velhos, nenhuma roupa definitivamente, andando pelas pradarias. Who knows the things that never went out of each other's sight? Nunca souberam que era um banheiro, ou coisa assim, ou nunca saiu da visão do outro. But they don't know the difference. They don't know the difference. Porém, eles não sabem a diferença. Eles não sabem a diferença. It's customs of nations. Porém, são costumes das nações. I said, honey, we are different. We're from another nation. Porém, eu disse, querida, nós somos diferentes, nós somos de uma outra nação. We are pilgrims and strangers here. That's what makes these things look so wrong. Nós somos peregrinos estrangeiros aqui. Isso é o que faz essas coisas parecerem tão erradas. For the Bible said they that profess such plainly show that they are pilgrims and strangers there seeking a city to come. Pois a Bíblia disse, aqueles que professam tais coisas afirmam, eles mostram que são peregrinos estrangeiros, eles estão buscando uma cidade por vir. By and by we shall be on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful, oh God, the melodious songs of glory to God shall sorrow not a sigh for a blessings of that restful place in the sweet by and by we shall meet beautiful. I've anchored my soul. Why don't you raise your hand? The message is over now. Let's just worship now. I'll say the wild sea no more. The tempest may sweep for the wild stormy sea. If Jesus
worship. I anchored my soul in a haven of rest. Sabbath, I'll sail